Traga esta receitinha que é para ser adiado. Está bem? Sim. Mas olha que esta
Perfeita a coisa é muito complicada. E bem que estava a parecer que o caso era pior. Descanse. Vai dar para perceber e vai levar comigo. O que é que tinha mais para fora? Os medicamentos todos aqui da receita. Ah, oh, pronto. Desculpe. Não percebo nada disto. Mas aqui deve ser deste. Para aqui, vizinho, fura aqui. Pode ser seu presidente. Vai tirar fora. Não, não. Ah, não diz aqui. Que será? Iquinhos. Iquinhos. Bovinhos. Bovinhos. Caprinhos. Caprinhos. Suínos. Suínos. Cães. Cães. Gatos. O que é suínos? Porcos. Ah, porcos. A minha mãe é uma porca, filho. Ah, mãe, que é que tu tens de ver? E tu cheio de tios, que é que tu tens de ver? Olha aqui, não. Olha aqui, é. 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 Pronto, já está quase. Segura bem a mão. Vira para lá as copas que enganam essa injeção. Mas eu vou também para lá isso. Eu vou entrar aí para o cafezinho. Não dá muito tempo, seja valente. Mas se quiseres consultar, nada tem a dizer.
quer fruto de sabedoria? Se eu que se sinto aí ao pé. Não brinco! Não brinco! Estou aqui para aqui. Isto não é possível. Esteja calmo e sem medo. Que fraco é uma maravilha. Uma máquina a falar. Vamos além de aceitar esta corrida. Oh, Luigi! Ah! Tu, de agora, yeah? Ah, mas... passas a ser meu ajudado! Está bom, ah! Ora, para começar, envia aqui o barrete aqui em Salvador! Ah, mas está a dar luz, mano! Não tem a mesma coisa! Está a dar luz, mano! Está a dar luz! Já está! A máquina vai ser tudo que já se diz.
daqui o cliente sabe. Muito bem esclarecido. A senhora que sim. Porque o que é errado. Mas falta de espreitar. Não, era só para espreitar. Se eu tinha algum muito de tudo. É tudo. Tá, muito bem. Mas cuidado que eu não preciso, senhor. Vai ficar mesmo para a terra, tem que ir ouvir. Oh, Luigi! Capacete para ele. Foi por isso que eu aqui vim. Pois estou preparado para ouvir. Lá como ouvi.
Só tenho com vocês todos uns porcos. Ora, e quanto mais gente quer? Já vou. Nas tuas marzões, nem lhes pagas de IRS ou falsas de marzões. São só 40%. É, e nós precisamos agora. Pelo que acabas de escutar, foi o melhor que na hora e eu te pedi a arranjar. Está certo, que eu acabei de ouvir. Olha, com os tios, peço que esta vaca para ti. Para ti? Sim, para ti. Quem te bate a tua da cara, seu boleto? Se eu não bato nada, não ia sair ficando essa rechada, filho. Quebra uma tesoura aí. Acho que só lhe insulta quem devia respeitar. Paga-me insulta. Paga-me essa consulta e paga o seu dinheiro. Até que tu pensavas que lhe veio fora só. Ou de 500, mano, eu tenho crédito. Ou de 500. Mas faz mais barato. Foi um mês que pagava, então dia eu sempre. Olha, eu não quero atrás de si. Paguei tudo na hora, com os atores que eu vi aqui pela ponta da cara fora. Ah, mano! Já vi que o velho gosta muito de mamar. Compre um bolo da mulher. Uma fêmea me confunde. É que estou a ver que eu morro.
sem que os farme compunha. Vai saber o que é que nasci. Vamos lá. Na paga escuta, sentar-se aqui. Aqui, ó. Aí, Cristo. Isso é uma pessoa para mim quando eu estou dando. Vai pegar, não é? Ó, vizinho. Isso é para você. Aí, vizinho. Para você. É. Ó, para ver a cozinha e ver se és coelho, tens de pôr aqui em cima sem escudos em quê? Sãs. O coelho já tem dinheiro. Não tem algum. É só sair para o Gipartis na praia. Não tem isso. Ah, tu se não tem, está a tentar aqui, mas eu tenho aqui. Não. Achei que tem. Tem que ser rápido, vizinho. Há 6 quilos aí, por favor. Há 6 quilos. Esse com passar os meios de me atirar.
vă lăsăm la șefite